Och ich. Georot. Que horror! Aquela grafitagem toda.
Maciça. Pois é. Estamos aqui a andar, eu e vocês, pelo meio da cidade de Tomar, em plena segunda vaga deste covírus. Eu chamo-lhe covírus. Pois é. Cá estamos nós, eu e vocês. Me acompanham em cada caminhada que eu faço com a câmara. Espero que tenham saúde, que é o mais importante. O resto que se lixe. E já sabem, não ponham a máscara. Façam guerra. Fiquem bem. Eu só ponho espaços fechados apenas. E é porque sou obrigado a pô-la, senão também não punha. Simples. E vocês, comentem aí. O que é que vocês faziam no meu lugar? Ponham na, ou não? Em espaços fechados. Hmm.